Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje vai ser vlog estilo filminho, ou seja, eu vou aparecer aqui falando muito pouco. Acho que essa vai ser a primeira e a última vez que eu vou falar aqui neste vídeo. É, vocês sabem que esse estilo vlog é mais pegado de eu mostrar mais minhas sininhas, não ficar conversando muito aqui com vocês. E também eu optei por fazer esse vídeo, esse vlog deste jeito, porque, gente, eu acabei de sair de uma gripe. E da qual a minha garganta estava-se só pela misericórdia de Jesus Cristo. Então, para poupar um pouco a minha voz e também porque ela tá ainda doendo para não ficar forçando e às vezes ficar saindo som como se a minha voz fosse uma taquara rachada, né, para preservar os ouvidos de vocês, eu resolvi estar fazendo esse vlog. Como vocês viram nas sininhas, eu comecei a gravar esse vídeo ontem, porém, gente, se me bateu um desânimo. Não sei o que aconteceu, porque eu simplesmente cheguei em casa e, assim, deitei. Mentira! Arrumei algumas coisas que tinha pra arrumar e deitei, porque, cara, assim, um desânimo total, sério. Muito, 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 muito. E aí eu parei, né, e retomei as gravações hoje. Então é isso, tem um trabalho pra fazer de cosmetologia, que é pra pegar um dermocosmético e apresentar amanhã na classe, né? E aí eu vou escolher esse aqui, ó, que é o que eu tenho aqui, que é o da Actin Sabonete Líquido, que eu já mostrei pra vocês num vídeo dos meus queridinhos, que eu vou deixar aqui nos cards para depois vocês irem lá. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que explicar para que esse sabonete é e falar um pouco mais sobre os princípios ativos que ele possui. Então é isso, gente. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, tá? Compartilhar esse vídeo, ativar o sininho de notificações que me ajuda demais e é isso.
gente, agora é umas 6:30 da tarde e olha que céu lindo. Cara, que perfeição.